Olá, amigos da cozinha! Sejam bem-vindos à minha cozinha de novo. Muita gente aí tá gostando dos vídeos de resenha que eu faço. Então, hoje eu vou gravar para vocês o do meu forno. Lembrando que eu tô gravando vídeo só das coisas que eu tenho, tá? Não sou patrocinada por ninguém. É das coisas que eu tenho, que eu gosto aqui, que eu uso. E como tem gente que tem dúvida, que eu lembro que quando eu precisei comprar minhas coisas aqui, eu fiquei morrendo de dúvida em qual escolher. Aí eu gravo esses vídeos para ajudar, tá bom? E hoje eu vou falar desse forno aqui, que também é da Electrolux, e é o modelo OE60M. E ele é de embutir, é um forno elétrico de embutir, e ele fica lindo com o cooktop de indução aqui, esse aqui. Eu já gravei resenha do cooktop de indução, vou deixar aí no card na descrição, para quem quiser ver. E esse é o forno que eu acho que combinou, a cozinha ficou muito bonita aqui com os dois. Aí sobre a instalação, gente, é sempre importante, ó, ler o manual. Vocês conseguem achar na internet o manual de todos os fornos e cooktops de indução que vocês quiserem analisar antes de comprar. Mas eu vou mostrar esse aqui rapidinho, que tem umas informações importantes. Que aqui, por exemplo, o móvel armário adjacente devem resistir à temperatura de 85 graus Celsius, ou seja, móveis de vinil e cozinha laminada são suscetíveis a danos. Então, se você usa madeira, se os armários são de MDF aqui da parte de baixo, não tem problema, tá? Oi? Ele vai resistir. E outras coisas importantes também, né, que tem recomendação de instalação de espaço. Se quiser olhar, você pausa aí o vídeo. Esse aqui é para a instalação igual eu fiz aqui, embutido embaixo do cooktop. Mas também tem sugestão de instalação em torre quente, se você quiser fazer aí na sua casa. Outras coisas importantes aqui é que você vai precisar de ter no mínimo duas pessoas para encaixar ele no lugar, porque ele realmente é bem pesado. Quando a gente instalou aqui, tinha dois rapazes ajudando. E tem as questões aqui de isolamento, que precisa usar o material correto. É muito importante a tomada, ele precisa ter uma tomada exclusiva para ele. Não usar extensão e muito menos aquele Benjamin, né? Nunca usa esse aqui, porque ele pode dar uma sobrecarga, prejudicar a eficiência do seu forno e causar até acidentes, né? E também precisa ter um disjuntor exclusivo do forno. Assim como o cooktop tem um disjuntor só para ele, o forno também precisa ter um disjuntor só para ele. Então, vale dar uma olhada aí na como que tá a rede elétrica da sua casa, né? Para ver se aguenta isso tudo aqui. Se for uma casa mais antiga, precisa tomar cuidado, rever aí, peça ajuda de um eletricista de confiança para te ajudar, porque eu não sou eletricista, mas sempre dá uma olhadinha no manual de instruções e chama alguém de confiança. Agora eu vou mostrar aqui as funções que ele tem, que é bem fácil de entender, não tem muito segredo, né? Esse aqui é o rodinha de seletor de funções. A luz é para quando você quer deixar só o forno aceso, mas ele não acende se ele estiver com o timer ali desligado. Você precisa ligar o timer, senão a luz não acende. Aí a gente tem aqui um aquecimento na parte de baixo e na parte de cima, que é recomendado para carnes. Tem o grill, que chega até 250 graus Celsius, mais focado na parte de cima, que eu vou mostrar para vocês. E ele também aquece só na parte de baixo, se você for fazer bolo, massa, biscoito, essas coisas que precisam de um cozimento um pouco mais lento, se você jogar calor em cima, acaba queimando. E esse aqui é bem útil para fazer pizza também, tudo que for massa assim, é mais interessante usar essa programação. E ele tem aqui também uma saída de ar aqui em cima. Tá vendo esses buraquinhos? Até quando eu liguei aqui essa parte da luz, ele tá funcionando. Não sei se dá para ouvir, vou desligar. Ó. Parou, tá vendo? Eu ligo aqui, ele começa a soltar uma pequena ventilaçãozinha aqui. Essa parte aqui da ventilação, ele até liga sozinho quando você usa o forno muito tempo, que ele fica muito quente
e ele precisa se resfriar, ele também liga sozinho, sem você precisar mexer em nenhum desses botões aqui. Ele vai ligar sozinho para fazer o ajuste de temperatura e manter a segurança aí do seu equipamento, tá bom? Agora eu vou mostrar para vocês, ele está sujo, tá? Já estou avisando que ele está sujo, que eu vou mostrar como limpar também. Ele tem duas partes de vidro aqui, tem essa aqui da frente que é fácil de tirar, eu vou mostrar, tem uma trava aqui do lado. Aqui tem algumas instruções de temperatura para você cozinhar alguns alimentos. E ele vem com duas grades, são removíveis. E você pode encaixar essas duas grades em quatro andares diferentes. Eu tenho um aqui, dois, três, quatro andares. Eu posso trocar aqui, colocar aqui para cima, por exemplo. Geralmente, para fazer bolo, pizza, massa, essas coisas, como ele vai esquentar só aqui embaixo, você pode colocar a grade só aqui embaixo também. Pão de queijo, coloca tudo aqui embaixo para o cozimento ficar melhor. Agora, esse último nível aqui em cima, que fica muito perto da resistência do grill, vou mostrar, ó. Fica bem perto. Você tem que usar uma forma bem baixinha. No manual tá escrito que aqui você pode fazer costelinha e salsicha, né? E essas coisas assim, que você precisa de uma temperatura muito alta. Eu nunca fiz, né? Confesso até que fiquei curiosa, mas nunca fiz. Então, se você gosta de comer costelinha, aquelas salsichas diferentes, você pode fazer aqui com uma forma bem baixinha. E sobre a questão das formas, também é importante você ver se elas são resistentes ao grill, por exemplo. Porque para forno, né, as assadeiras basicamente são bem indicadas para tudo. Mas para usar o grill, ele esquenta muito, tem que tomar muito cuidado. Vou mostrar um exemplo aqui. Aqui, por exemplo, eu tenho essa assadeira da Rochedo. Não sei se vocês já viram, gente. Ela vem até com uma tampa aqui, se quiser guardar, uma tampa de plástico, não é para pôr no forno, para guardar o alimento, se quiser. Ela é muito boa, porque, ó, ela tem uma camada aqui embaixo que tem ar, tem espaço. Tem duas camadas, né? Podemos dizer assim. Tem a assadeira e essa parte acobreada aqui forma uma outra camada. Aí aqui embaixo ela forma um espacinho. E os alimentos que você põe aqui, carne, né? Essas coisas, o ar que tá ali embaixo vai esquentar. E vai ajudar a cozinhar mais rápido, com mais eficiência. Eu não sei explicar, tá? Porque esses detalhes aí eu não tenho. Mas ela é muito boa. Só que ela só aguenta 200 graus Celsius. O forno chega em 250, que é o grill, né? 220. Mas ela não pode passar de 200 graus Celsius. Senão estraga, aí eu vou perder a assadeira. E assim, eu faço praticamente tudo nela aqui. Eu tô fazendo, faço frango, faço legumes. Ixi, essa aqui é a assadeira que a gente mais usa aqui em casa. Tá até toda lascadinha já, mas eu já até tenho uma outra reserva ali. Porque eu gostei tanto dela que já garanti para não correr o risco de ficar sem. Se você quiser ver essa assadeira, eu vou deixar o link aqui na descrição para você entender como ela funciona. E você pode comprar uma para você também aí testar na sua casa. Ela é muito boa mesmo. Vou colocar aqui para você ver o tamanho dela. Tá vendo? Cabe certinho, ficou muito boa. Agora, se você tiver uma assadeira padrão assim... Gente, essa aqui é muito velha, tá? É da minha tataravó, não tô exagerando. Ela é muito antiga mesmo, tá toda lascadinha, eu não sei. Tem mais de 100 anos, por baixo, tem mais de 100 anos. Essa aqui aguenta tudo, tá até toda lascada, coitada. Tem história pra contar essa assadeira. Mas ela já aguenta colocar ali no grill. Então eu posso encaixar ela aqui, se eu quiser fazer algum alimento aí... Que eu vou querer usar o grill ali em cima, né? Que é pra tostar o alimento, né? Fazer uma casquinha ou assar muito, muito rápido, igual fazer uma costelinha, né? Fazer um peixe, até berinjela, se quiser fazer uma berinjela assada bem rápido no grill.
Mas aí você tem que tomar cuidado com a sua assadeira, tá? Você vê antes de usar aqui essas temperaturas mais altas. Essa é a maior que eu tenho. Deixa eu medir ela aqui pra ver. Ó, ela tem 42 centímetros de largura e ela tá no limite aqui do forno. Tá bem em cima aqui até do encaixezinho da prateleira. Então não pode ser uma assadeira maior do que 42 centímetros de largura. É o limite mesmo. Aí aqui a gente tem o seletor de temperatura que fica no meio, né? Que vai até 250 graus, que é o grill. E tem essa partezinha aqui, que seria 50 graus, que é para manter aquecido. E é muito bom isso aqui, né? Quando a gente faz algum assado, alguma coisa, e as pessoas não vão comer ainda, né? Vai esperar para servir o almoço. E você não precisa correr o risco que esfria. É só deixar no manter aquecido, que ele funciona muito bem. E vai deixar tudo quentinho ali até a hora que você for comer. E isso aqui é muito importante porque você não pode, por exemplo, terminar de assar o seu alimento e deixar ele ali dentro com o forno fechado, porque vai suar, vai ficar úmido e a porta aqui fica até cheia de gotinhas. A gente não pode deixar a comida quente em nenhum lugar, né? Nem no forno normal, nem no forno de micro-ondas com ele fechado, porque gera umidade, pode estragar o equipamento e vai até perder a textura aí da sua comida, ela não vai ficar tão gostosa quanto deveria. Então usa ali aquela função de manter aquecido sempre que você precisar deixar o alimento aqui dentro e não correr o risco de estragar o seu forno e nem a sua comida. E ali daquele lado também a gente tem o timer. Ele desliga sozinho, tem um apito e você pode selecionar até 120 minutos. Aí sobre esse timer, né? Como você viu, todos os seletores são uma chavinha assim que você gira. E uma coisa que me incomoda muito, não me prejudica, mas me incomoda um pouco, é porque você não sabe ver exatamente. E, por exemplo, você consegue ver até em caixa, né? 80 graus, 120 graus. Mas, por exemplo, se eu tiver uma receita aqui que eu preciso colocar em 200 graus, olha aí. E a confusão? Será que tá 200 graus mesmo? E tem receita que é chata, né? A gente sabe que se não colocar a temperatura certa, pode dar errado. Aí dessa parte aqui me incomoda um pouco. E o timer aqui também é a mesma coisa. Ele não é digital, então fica difícil colocar um tempo muito, muito exato, né? Por exemplo, eu fiz cookies ontem e para assar os cookies eu teria que deixar 7 minutos no forno. E aí? Onde fica os 7 minutos aqui, você sabe? Eu não sei. É mais fácil contar no relógio mesmo, nesses casos, né? Ou se tiver um tempo maior. Aí uma coisa chatinha também que eu percebi desse seletor aqui, como ele tem esse reloginho, dá pra ouvir? Ele tá rodando? Não sei se deu pra ouvir, mas ele tem esse reloginho que ele apita quando acaba. E às vezes, se você gira, por exemplo, eu quero que deixe aqui meia hora. Você já chega colocando na meia hora, às vezes ele trava. Então é bom você olhar aqui. Esse é um dos problemas desse forno. Eu não sei se é o meu ou se é característica da marca. Mas algumas vezes já eu girei aqui e o reloginho não ficou contando com esse som. Ele não ficou contando. Então é bom você encostar a orelha aqui e ver se ele tá girando certinho. Se não é capaz de você queimar sua comida sem nem perceber. Aí uma indicação do manual é sempre que você começar uma preparação, você gira até os 60 minutos, aí deixa ele pré-aquecer, né? Que geralmente é o mais interessante, você tem que pré-aquecer o seu forno antes de fazer qualquer coisa. E depois que passar o tempo do pré-aquecimento, você só ajusta aqui o cozimento girando ele. Mas também não é recomendável você ficar voltando aqui, porque você força o timer e você pode quebrar ele. Então faça isso só de vez em quando. E ele tem um sinalzinho de que tá pronto. Eu vou colocar aqui só para vocês verem.
É até bonitinho, né? Mas enfim, tem essas questões aí, né, de dificuldade. Eu acho que forno com painel digital, que a gente consegue colocar o um número certinho, é muito mais prático. Mas isso não atrapalha em nada o cozimento dos alimentos. E o meu uso aqui já faz 2 anos que eu tô com esse forno, tô muito satisfeita com ele, ele é muito bom. E eu já tive aqueles fornos de chão, né? A gás mesmo, antes de ter esse. E para mim não tem nem comparação forno elétrico com forno a gás, porque aqui a gente tem um controle da temperatura muito melhor, principalmente por selecionar se você quiser esquentar só embaixo ou só em cima, né? Do que ficar aquele calorão do fogo lá dentro e a gente não sabe o que que tá acontecendo lá. Forno elétrico é realmente, você tem um controle melhor. Então eu recomendo de verdade. Oi. Você quer aparecer de novo no meu vídeo, meu Deus. Aí, para vocês verem aqui, né, se ele suja muito, eu deixei ele sujo, acho que eu já avisei, né, para mostrar mesmo como é que ele fica. O vidro tá bem gorduradinho, mas esse vidro aqui é fácil de limpar. Ele acumula poeira aqui, ó, nessa partezinha, tem que tirar essa poeirinha. E ele suja, né? É um forno, gente. Forno sujo, olha atrás. Dá pra ver que tá bem sujinho. Mas dá pra limpar, é fácil de limpar. A recomendação do fabricante é usar só uma esponja macia e detergente neutro. E se você cozinhar coisas que tenham vinagre, algum outros produtos assim, e acabar caindo aqui embaixo, você tem que limpar logo que você terminar de fazer o seu alimento, porque vai manchar. Infelizmente, eu já fiquei até com algumas manchinhas aqui, que eu nem sei se eu vou conseguir tirar. Mas é bom limpar. Eles recomendam limpar sempre que você usar o forno, né? Cada vez que você usar o forno, você tira tudo isso, aproveita que ele tá morninho e limpa. Mas a vida real, a gente sabe como é que é, não dá para ficar limpando o forno todo santo dia. Principalmente se você usa muito o seu forno, que é o meu caso aqui. Eu uso muito o forno aqui em casa. Aí também tem, além da opção de tirar esse vidro que eu vou mostrar, também tem a opção de tirar a porta, que fica mais fácil para você limpar, né? Que essa porta aqui, ela ocupa espaço, atrapalha, né? Você tem que se esticar lá para dentro para limpar tudo. E no manual diz que é fácil. Né? É só pegar um alicate e levantar. Tá vendo que tem uma chavinha aqui? Esse ferrinho, você levanta ele. Tem um aqui e tem um aqui também. Ó, diz lá que é só pegar o alicate e levantar ele e desencaixar a porta. Mas, gente, de verdade, isso aqui não é fácil de fazer. Eu tentei, não consigo, desisti, porque eu até dei uma lascadinha aqui do lado para tentar tirar essa porta. E eu desisti, que eu não quero estragar meu forno. Então, eu limpo o forno com a porta aqui mesmo. Eu acho melhor do que correr o risco de quebrar, porque aquilo ali não levanta fácil, né? E se você tiver uma facilidade maior, você tenta aí na sua casa. Eu não consegui, eu desisti, vai assim mesmo. E a luz, que eu acho que esqueci de mostrar, fica ali. É uma caixinha bem ali dentro, no fundo. É até fácil de trocar a lâmpada se você precisar. Esse forno não tem ventilador, né? Que eu sei que tem uns fornos aí agora que tem até uma ventoinha lá dentro para fazer o ar quente circular. Esse aqui não tem, ele é mais simples mesmo, mas ele é maravilhoso, principalmente porque ele tem essa parte de grill que ajuda bastante se você quiser fazer uns assados com casquinha, né? Crostinha, aquelas coisas gostosas. E ele tem esse controle de temperatura maravilhoso. Além disso, gente, a parte do lado dele aqui, ele não tem problema que você tem, que nem aqui, por exemplo, desse lado tem a minha gaveta de temperinhos, bem do lado do forno. E ali naquela parte ali do armário, eu tenho comidinhas, umas coisas ali, que eu até já mostrei quando eu fiz o vídeo do cooktop mostrando a abertura dele ali. Eu guardo umas comidas ali. E eu uso o forno, ele esquenta bem, assa bem, fica pelando de quente ali dentro. Mas não vaza calor ali do lado, né? Se você usar um material bom para vedar aqui do lado dele, não tem problema você guardar outras coisas aqui que não esquenta nada. Realmente muito bom, eu gosto bastante desse forno. Agora eu vou tirar o vidro aqui para vocês verem.
Tem uma bolinha aqui, ó, tá vendo? É a travinha. Tem que empurrar ela, dependendo do seu dedo, da sua unha, é até difícil de empurrar isso aqui. Aí esse ferrinho aqui, você vai puxar ele para cima e depois você puxa o vidro aqui para frente para desencaixar, porque ele tá bem embaixo desse ferro aqui, pode quebrar. Então a ideia é segurar essas travinhas para tirar aqui e depois você tira o vidro e o vidro você lava normalmente. E vamos limpar aqui o forno para vocês verem. Sai daí. O problema maior é que conforme você vai empurrando essa bolinha, ela vai escorregando aqui da unha, né? Se tiver com unha, se tiver um jeito aí, um acessório que te ajude a empurrar, você pode usar, porque é chato demais abrir isso aqui. Mas não desista, vai dar certo. Ah, gente, desculpa, o vizinho começou a fazer barulho aqui, tá? Mas eu vou continuar. Consegui empurrar a bolinha ali, tá vendo? Empurrei. O outro lado ali eu já soltei. Agora você levanta esse ferrinho, ó. Tá vendo? Levanta e tira ele. Aí saiu. E o vidro você puxa aqui pra frente pra soltar ele. E realmente sai fácil. Só a bolinha ali, essa bolinha aqui, que é um Deus nos acuda para empurrar ela, dependendo da sua unha e do seu dedo. Mas olha, outra coisa, quando você tira esse vidro, a sua tampa fica muito leve e ela, ó, levanta, tá vendo? Não sou eu que tô levantando, ela está levantando sozinha. Então toma cuidado para tirar, vai, né, fechando para não bater a sua porta e não quebrar o seu vidro. Para mostrar que a porta tem essa trava aqui. Sem o vidro ela fica bobona. Não sou eu que tô, ó, eu solto, ela levanta, ela fica bobona. Ela só abre mesmo com o vidro certinho. E ela tem essa trava aqui. O que é muito útil, por exemplo, quando você acabou de assar alguma coisa. Sai daí, Thomas. Você acabou de assar alguma coisa, você não abre o forno com o seu rosto aqui perto, porque vai sair um vapor, vai te queimar, é perigoso. Sempre que for tirar um alimento, ou ver se ele ficou pronto, abre aqui até essa trava, deixa sair o vapor, porque vai sair um vapor, e depois você abre o resto do forno. Olha só, o vidro tá bem sujo, dá pra ver que tem umas manchas aqui. Ele fica bem sujo mesmo esse vidro da porta. Ainda bem que a gente consegue tirar para lavar. Eu vou lavar ele aqui. Não dá nem para ver no vídeo direito. Eu acho que ele tá tão sujo assim. Mas ali na porta vocês viram, né? Eu vou lavar agora e limpar o resto do forno. Aí, gente, tem umas gorduras que fica assim, ó, no vidro. Dá dando para ver? Que não sai. Você passa a esponja, o detergente não sai. Aí eu uso essa esponjinha mágica, não sei se vocês já viram. Vou deixar um link aí para quem quiser ver, que eu não preciso nem fazer força. É só passar, ela já tira tudo e sai tudo aqui. Olha só a outra, como ficou, que eu acabei de usar, cheia de meleca. Ela é muito boa, limpa muito fácil, recomendo aí. Tá limpinha, acabei de lavar. E olha aqui a esponjinha mágica como ficou. Essa esponjinha é boa que você limpa sem esforço e não risca, né? Você pode usar até na parte de dentro do forno também. Tira tudo, gente. Olha quanta meleca tinha ali. Com a esponja normal não dá pra tirar isso aqui. Aí, pra limpar a parte de dentro, eu vou usar uma esponja mágica aqui um pouquinho maior. Talvez eu precise de usar até mais de uma, porque ele tá bem sujinho. E a recomendação do fabricante é detergente neutro, uma esponja macia, mas eu vou usar essa aqui que eu tenho. E uma dica também que fica mais fácil para você limpar é esses tabletes de lava-louças, sabe? Que a gente compra para colocar em lava-louça. Eu não tenho lava-louça, meu sonho é ter uma lava-louça em casa. Mas eu tenho esses tabletinhos aqui e é do mais baratinho que eu achei, que é esse aqui da Sami, que você coloca um pouquinho de água morna num pote.
Vai molhando ele e vai passando lá dentro do fogão e vai limpando, que sai muito mais fácil a sujeira. E claro, não esqueça de usar luvas para não prejudicar as suas mãozinhas. Aí, para continuar limpando, você tem que pôr o vidro no lugar, porque a porta, ela fica completamente boba sem ele aqui. Então, vamos encaixar o vidro de novo. Para facilitar, você pode deixar a porta aqui, ó, nessa trava e encaixar ele por cima, fica mais fácil. E colocar a travinha de volta. Aí, quando você for encaixar de novo, presta atenção aqui, ó, nesse desenho. Essa ponta tem que ficar lá para dentro. E essa partezinha dobrada pro lado de fora. Para encaixar é muito fácil. O problema é tirar, como vocês viram aí. Mas não desiste. Aí vai ficar limpinho, bonitinho. Agora vou limpar ali dentro o forno para vocês verem. Olha o tanto de sujeira. Não esquece, esse é um bonitinho para lavar louça, de máquina de lavar louça. E uma esponjinha mágica. Você limpa tudo. Vou limpar aqui para o vídeo não ficar muito longo, daqui a pouco eu mostro. Ó, já dei uma boa limpada aqui. A recomendação quando você for limpar é desligar ele. Eu acendi aqui para vocês verem aí a diferença, claro. Que não tá 100% limpo, maravilhoso, porque forno limpo é forno novo, né, gente? A gente sabe. E o bom dessa esponjinha, eu gosto tanto dela, que ela fica bem suja. Olha a cor da água. Você enxágua, sai tudo. Tá quase branca de novo, é só ir usando, ela vai gastando. E você vai limpando tudo ali. Agora eu vou dar uma secadinha, porque também não vou ficar o dia inteiro aqui esfregando o forno, gente. A gente tem mais o que fazer, né? Prontinho, olha só. Ainda tá secando, mas está muito melhor do que estava antes, né? Bem, não vai ficar brilhando, porque forno que brilha é forno que não se usa, né, gente? A gente sabe como é que é. Aqui também com a luz apagada, dá pra ver que ficou bem melhor, né? Daquela gordurada que tava ali atrás. Já tirou bastante aqui também. Tá muito mais limpo. Outra coisa legal também que eu acabei esquecendo de falar é que, como esse forno tem esse controle de temperatura, é muito bom, que eu mostrei para vocês, raramente você vai precisar usar papel alumínio sobre os alimentos. Aliás, não é nem recomendado você colocar papel alumínio, só se for realmente necessário. Eu não coloco, tudo que eu faço aqui eu faço direto no forno sem papel alumínio mesmo, e dá super certo, não queima, fica bem cozido, tudo gostoso. Aqui no canal mesmo tem várias receitas que eu já fiz no forno. Tem a berinjela, tem uma torta, tem várias coisinhas aí. Aí você vê aí o resultado do forno, que é muito legal. E se você me perguntar se eu aprovo, sim, eu aprovo. Eu gosto muito, faz 2 anos que eu tô com ele. Confesso só por essa questão aqui, né, dos numerozinhos. Se fosse digital, eu preferiria, mas isso não atrapalha em nada. Eu gosto dele do mesmo jeito, acho ele lindo, e eu faço muita coisa aqui nesse forno. Uma dúvida que pode surgir bastante também é se ele gasta muita energia. E assim, gente, de verdade, eu tenho o forno, tenho o cooktop, é tudo na tomada, e eu nunca gastei o de energia elétrica aqui em casa com o que eu gastava com gás. Então, sim, é econômico. Eu não tenho os números exatos para te passar, porque é muita coisa, né, que a gente usa em casa. Então, eu não sei dizer exatamente quanto o forno usa. Eu teria que usar só o forno, mais nada na tomada, para descobrir. Mas, de verdade, é super econômico, é muito seguro, porque não fica aquela mangueira de gás. Por isso que eu quis um forno elétrico também, mais pela segurança. Eu não quero bujão de gás e mangueira de gás aqui na minha casa, né? Sempre tem um risco. Eu preferia assim mesmo, e fica muito mais bonito.
Também, mas vai do gosto de cada um. Se você quiser um elétrico, aí está uma opção para você analisar, procurar um modelo parecido, ver o que você gosta. E o que eu fiz nele aqui foi esses cookies de brownie, para você ver. Só vou mostrar, olha só. Se quiser a receita, comenta aí. É maravilhoso, ele fica muito macio por dentro, com essa casquinha por fora, e não vai farinha. E eu assei aqui no forno. Eu não vou mostrar nada assando aqui, porque é um forno normal, gente. Ele só tem a diferença de que algumas coisas você vai assar um pouco mais rápido. Você não precisa usar papel alumínio, como eu falei aqui agora há pouco. Tem essas diferenças, mas ele é um forno normal. O que vale mais é a usabilidade, a facilidade de limpeza que você viu, que foi fácil de limpar. Se eu conseguisse tirar a porta, seria muito mais fácil, mas eu desisti. Se você consegue, aí me conta depois como é que você faz. E pela segurança também, de não ter gás aqui dentro de casa. Se você instalar ele direitinho, seguindo as instruções corretas, é um forno super seguro e fica lindo na sua cozinha. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixe seu like aí, se inscreve no canal e comenta como que é o forno aí da sua casa, como é que você usa, o que que você gosta de fazer aí. Um beijo, até o próximo vídeo.